Plenitude, deixar sua casa muito mais bonita comprando direto de quem fabrica. Mas o que eu gosto mesmo, Silvia, é de chegar aqui e ver tanto modelo diferente de sofá. Isso é muito bom, né? Muito bom. Isso, como você falou, loja de fábrica. Então, tudo quanto é modelo, você tem aquela facilidade, aquela beleza, aquele conforto e aquela escolha. E a data de entrega, que a gente quer receber rapidinho. 48 horas, é só falar com os nossos vendedores, porque temos muita, mas muita coisa mesmo para entrega nesse espaço do tempo. Esse floridão aqui, ó, almofada de encosto de assento soltas. 3 e 2 lugares, modelo Safira, várias estampas, preço R$ 990. Isso dividido ainda em 3 vezes iguais sem juros, você paga cheque ou cartão Visa. Legal esse precinho, hein? Mas é fabricante, a Plenitude. Agora, tem um de couro? Quer um sofá de couro? É esse aqui, ó, pra você. Couro, a Plenitude tá com tudo. Esse, 3 e 2 lugares, é o Plume 2, várias cores, preço a partir de R$ 1.980. E você vai pagar também 3 vezes iguais sem juros, cheque ou tem cartão Visa. Tem outras cores, né? Várias cores. Marrom não é a minha preferida, definitivamente. Mas muitos, hein? Vamos. Ó, aqui tem a poltrona também. Olha que delícia. É, por isso que é bom, né? Se todo mundo gostasse do marrom, seria das outras cores. Aqui, ó, acima de R$ 2.000, você ganha essa poltrona essa preta. Poltrona, e acima de R$ 1.000, um puff nas cores preto, bege, amarelo, corino. Muito bom. Ai, tem cada poltrona. Gente, olha essa preta aqui, toda fofona. Essa é do papai. É muito legal, né? E tem o reclinável também, que eu acho o máximo. Vem cá, esse aqui é um conforto muito bom ter um desse em casa, viu? Ó, não precisa de muito afastamento da parede, 5 centímetros é o suficiente. O de 3 lugares, várias cores, o preço R$ 1.485 e você vai pagar isso em 3 vezes iguais, sem juros, cheque o cartão Visa. Aqui na Plenitude, endereço. Endereços, Lar Center, Shopping Móveis Moema, Shopping Interlar Interlagos, Pinheiros, Moema, São Bernardo do Campo e aqui, Avenida Francisco Matarazzo, 1393, telefone 0800 12 49 90. É Plenitude. Liga e vê a loja mais próxima de você.